Bem, boa tarde. Eu trazei primeiro rodada. Eu vou esperar a segunda rodada. Eu tô esperando pra acabar, jogo. Fáfio, Cunha. Tá treinando em média aí pra mim? Bem, pessoal.
Irei jogo E4, eu vou com E5. Ah, tô fazendo aí. O que é isso? Cavalo. Aqui. Eu já aqui. Pra cá. Aqui. E fazer mate, né? Deixa aqui. Não pode sair e mate. E bem, Vitória.
Eu tava arrumando aqui. Eu esqueci bobar. Errei, jogue que esse aqui. Errei. Errou, né? Porque não posso fazer chamada, porque é bíssimo. E acabou o último pátio, até mais um.
Bola acabou. Próxima rodada. Certo, eu jogo aqui. Ingresso. Vou jogar Siriana. Aqui. Um instante aí, sim. Vem aqui. Esse aqui. Joaquim, só cavalo. Certo. Aqui não pode. Aqui. Eu tenho cheque.
Nossa, não vi. Esqueci isto. Ocorrendo tempo. Eu tô esperando próximo. Ah, faltando aqui. Útil partidos. Tô roubando tempo. Vou comer aqui. Não tenho que comer aqui mesmo. Deu uma. Ribeiro, deixa eu check. Vou jogar aqui. Como aqui.
Acho que não. Deixa eu ver aqui. O que fiz? Ai, ai, que fiz? Acho que é haha. Eu não vi tomar bismo.
Nossa, isso é uma bosta. Ora, vem aqui. Como? Vem, passa para cá. Ah, vou para frente. Ah, eu estou. Faltam duas em mesa. Forte, hein?
Agora, próxima rodada, quinta. Eu começo, jogo brancas e pretas, certo? Eu jogo C4. Toma. Não toma. Vem aqui, não pode, não sei aqui,
Nossa, tô ruim hoje, hein? Vamos ver na dança agora. Onde? Muito feio, hein? Quanto eu vou botar aqui? Chave. Ok. Eles são ruins? Ah, seguir. Sante. Só dois? Não tem cave. Esse aqui é o rumo. Não sei por quê. É, isso mesmo. Eu não vi o meu erro. Sim. Isso. Último partido. Dosme e Dilmar PR. Vamos só jogar. Ele começou sem quatro. Vamos aqui. Aqui. F5. Cavalo. Vamos ver
Um cavalo, isso aqui.
É, eu não segui ganhar. É difícil. Eu cheguei em quarto. Não sei quem começa. Meu Costa. Sete. Mas dois é capa. Eu tô esperando a vez dele. Evandro, bebê lugar, ganhando outras. Voltou. Não faltou uma 15. Deixa eu aqui. 103. Isso. Então, dama pra cá. Deixa eu aqui. Se comer, eu tomo bismo. Pode tomar, né? Mas aqui. E fazer fossato antes.
E Vitória. Oi, Mauro. Boa tarde, tudo bem?
Cansado. Ora, mais um, patita. E o quatro. Se for fazer cheque, top 1, otimismo, cheque, e caio pés. Fico 3 pés, então estou rico. E fica 4 pés. Ah, aqui. O cavalo, né? Ah,
Liguei, Vitória. Mais um patito, né? Mais um rodada. Existe também. Vamos. Tá certo.
Ora, último rodado, né? Ora, sim. Calma, não perder. Hoje aqui, esse aqui, vai vender aqui. Uma dama aqui. Hoje aqui.
Tá certo, não? Shopping. Difícil, hein? Acabou. Última rodada. Só não sei onde que. Onde o erro. Mas tá bom. Sessenta. Beato, Tixi, Beato.
Tchau. Acabou o jogo. Fiquei 60. Lugar.